Penny, você era o cara mais burro da classe. Mas sabe o que disseram no Cronkite no jornal de ontem? Que você é o cara mais burro do mundo. Você não foi feito pra fracassar, Penny. Eu sou burro, mãe. Não é não. Você é um menino inteligente. Escuta aqui, escuta aqui. Você não está usando essa inteligência. Continue tirando notas como essas e vai passar a vida toda varrendo o chão numa fábrica. Não é a vida que eu quero pra você. Também não é a vida que Deus quer pra você. Sim, mãe. Mãe, meu cérebro não funciona. Bem, seu cérebro funciona. Não, mãe. Você tem o mundo todo aqui. Você só tem que enxergar além do que vê. Mãe, eu quero ser médico. Você pode ser o que quiser nessa vida. Você está no controle de sua vida. Seu futuro está em suas mãos. E o que você faz hoje é importante. Você tem a tela para criar a vida que você deseja. No passado, não acreditava que estivesse no controle da minha vida. Eu não via a força e o poder que eu tinha dentro de mim. Então eu estava vivendo uma vida que eu não estava muito orgulhoso. Eu estava culpando forças externas pelas minhas circunstâncias. Eu estava culpando todos e tudo. Menos eu. Um dia, pela primeira vez, comecei a olhar dentro de mim. Eu comecei a me culpar pelas coisas que eu não queria, e isso mudou tudo. Quando percebi que estava no controle do meu destino e do meu futuro, percebi quanto tempo perdi acreditando de outra forma. Tudo está em suas mãos. Os resultados que você está obtendo são os resultados que você merece. Uma vez que você merece mais, você receberá mais. Você pode fazer qualquer coisa se realmente quiser. A grandeza dentro de você esperando para ser libertada. Confiança em suas habilidades e autofala positiva são as chaves para suas conquistas e crescimento da vida. Um pensamento afirmativo de que você realmente acredita em si mesmo é tudo o que você precisa para desbloquear seus desejos e se tornar imparável. Essa é a diferença entre a maioria e os poucos. Os poucos estão sempre com fome para crescer. Eles estão obcecados em elevar o nível, obcecados em definir o padrão. Os poucos são os campeões mundiais, os vencedores, os líderes, aqueles que são lembrados muito depois de terem partido, aqueles que fizeram o que os outros acham impossível. Diga, eu cheguei longe, mas eu posso ir mais longe. Eu vou mais longe. Esse mês é meu, esse ano é meu, essa década é minha. Eles não eram sobre-humanos, mas eles conseguiram uma mentalidade sobre-humana. Eles não se conformaram. Eles não entraram na fila. Eles não acreditavam em opiniões que não eram deles. Eles não foram desviados por coisas que não eram importantes para seus objetivos e sonhos. Eles definem o padrão e quando alcançaram seu objetivo, eles estabeleceram um objetivo maior, um padrão mais alto. Diga! Eu vou conseguir o meu maior potencial. Eu vou empurrar para o próximo nível. Eu nunca vou parar. Eu acredito que eu mereço mais. Eu sei que vou conseguir mais. Eu defino o padrão. Eu estou com fome. Com fome para o próximo nível. Com fome de crescimento. Eles ainda não viram nada. Eu nem esquentei. Eu decido até onde vou. E eu não vou parar. Está com fome? Você está com fome de crescimento? Anda! Você tem uma história para contar. Você não precisa de permissão para se tornar a melhor versão de si mesmo. Você pode simplesmente ir lá e ser isso. Então, da próxima vez que você tiver um sonho, não pare com os pensamentos que sussurram. Não sei como alcançá-lo. Aprenda como torná-lo uma realidade. Quanto mais alto você subir, mais pessoas tentará arrastá-lo para baixo. Quanto melhor você conseguir, mais críticas você atrairá. É a vida.
Não deixe a sombra deles bloquear a sua luz. Não deixe que suas palavras, baseadas em seus próprios medos e limitações, impeçam você de ir atrás do que deseja. Nunca deixe que as opiniões dos outros te afetem. Viva a sua vida. O sonho que você espera está lá esperando por você. Apenas não pare. Boa tarde a todos. Prazer, eu sou a Camila Cruz, especialista em mídia social. Gratidão pela presença de cada um de vocês aqui. Por que que eu comecei a minha palestra com este vídeo? Nós estamos na era do conhecimento. Então, hoje, riqueza é conhecimento, é poder. Lá na era medieval, ou você nascia da nobreza e não teria mais nenhuma chance. Hoje é diferente. Quanto mais conhecimento você tem, mais riqueza você tem. Porque conhecimento é seu e ninguém te tira. Vamos lá, então. Principais tendências do marketing digital. Preciso de uma ajuda aqui que não está funcionando. Não está indo. Ops. Hoje vocês vão ter que me dar uma ajudinha aqui no palco, que é a minha primeira vez aqui, assim, com uma plateia dessas. Estou um pouquinho nervosa, vocês não sabem como é que é estar nesse palco aqui. Então vamos lá. Redes sociais, conteúdo de nicho. Quem que aqui já trabalha com mídia social? De que forma? Você tem a sua empresa, é influencer? Alguém pode falar para mim? Não escutei. Empresa? Do que é a sua empresa? Hospital? E como que você trabalha as mídias sociais lá na sua empresa? Várias formas. Acho que de várias formas. A gente tem tanto uma parte de educação, né, com informações de saúde, quanto uma parte comercial de vendas, de serviços, como qualquer outra empresa também. E como vem sendo para você? Complicado. Acho que os algoritmos estão complicando bem a nossa vida ultimamente. É, hoje eu vou falar aqui um pouquinho sobre a queda do engajamento. Então vamos lá. Conteúdo de nicho, o que que você é? É você ser específico. Quanto mais nichado você for, mais você vai ser visto como especialista. Hoje, se você entrar e fizer uma busca no Google, por exemplo, é vestido preto, blusa de paetê, algo assim. É, vocês aqui da área de tecnologia, quais são as primeiras empresas que vão aparecer? São as principais empresas lá, Renner, C&A e tudo mais. Então, na parte do microempresário, que é onde eu entro, onde eu trabalho bastante, ela tem uma dificuldade de entrar no mercado, porque eles tentam atingir todos os públicos e, ao mesmo tempo, quando você tenta falar para todo mundo, você não atinge nada. Então, uma grande tendência, muita gente vai falar, ah, Camila, mas eu já sei disso. Mas você está sendo específico, você está nichando dentro da sua empresa? Então, cuidado ao nichar em nomes em inglês. Isso é um erro, assim, de vários empresários, principalmente na área da gastronomia, que eles querem nomes em francês e tudo mais. Gente, a gente está no Brasil e hoje a gente sofre... Não vou errar a palavra, analfabetismo. Me confundi. Digital. Então, as pessoas sabem ler, mas não sabem interpretar. Então, gente, cuidado na empresa de vocês ou vocês influenciadores também com o nome que vocês forem escolher. O melhor não é querer atender a todos, e sim ser visto como único no seu setor. Então, vamos em tendências de mídias sociais de nicho. Em época de seca de Instagram, como o nosso amigo vem dizendo, em queda de algoritmo, uma grande tendência é você investir em outras redes de nicho para o seu negócio. Aqui eu dou um exemplo. Se você tem um hotel, um restaurante, o TripAdvisor é excelente para você. E é uma rede social que muitas empresas não estão dando o devido valor. Estão focados ainda no Instagram, no Facebook, no YouTube, mas... Dentro desse público, dessa rede específica de nicho,
você pode ter um crescimento muito mais rápido, garimpar muito mais clientes. Aqui é um exemplo que eu dou, se você tem uma mecânica, e você está lá, ah, eu coloquei, vou viajar para tal lugar, eu coloquei no Waze aqui, e lá tem um anúncio da sua empresa. Eu tenho qualquer problema, eu vou chamar quem? Então, uma grande tendência é não foquem só Instagram, Facebook e YouTube. Procurem redes sociais de nicho para o teu setor. E eu quero saber, dentro da sua empresa, do seu negócio, seja você influencer ou empresário, se você teve algum insight para investir numa rede social de nicho. Não só dessas que eu falei, mas alguma outra. Alguém para dar um exemplo aqui para mim? Que teve alguma ideia? Não precisam ficar tímidos, eu não mordo. Então vamos prosseguir. Vamos entrar em tendências de Instagram. O Instagram, como vocês já sabem, ele é uma ferramenta que vem se adaptando todos os dias para ser uma ferramenta mais efetiva de negócios. Por que disso? Gente, não existe almoço grátis. Como todos vocês devem saber, Facebook e Instagram são do mesmo proprietário. E eles vinham com aquele slogan de Facebook sempre será gratuito. Mentira. Se alguém te convidar para ir almoçar de graça, alguém está pagando essa conta e hoje está vindo essa conta nas redes sociais. Tanto que, mais para frente eu vou estar falando do alcance orgânico, dos anúncios. Infelizmente, nesse ano de 2019, que bom quem cresceu até aqui no orgânico, porque as suas chances de crescer no orgânico até como foi até agora, acabou. Então, os áudios no direct para facilitar o fechamento de vendas. Tenho certeza que muitos de vocês vão dizer assim, é o terror para alguns e a maravilha para outros. Por quê? Na venda de um produto, hoje o Instagram, diversas empresas só vendem pelo Instagram. Então, através do áudio, você consegue finalizar, fechar uma venda muito mais rápido do que você ficar mandando mensagem e descrição do produto, etc. Eu sei que muita gente não gosta de áudio, mas ele é excelente para o fechamento da sua venda. Esse ano, o Instagram vai criar uma ferramenta para criadores de conteúdo. Então, seja um influenciador do seu negócio. Alguém aqui é um influenciador do próprio negócio ou vocês contratam outras pessoas? Ninguém ainda? Que bom, então. Vocês vão poder me contratar, que eu presto mentoria, quem quiser seguir nessa carreira também. A loja online dentro do Instagram também é uma tendência que veio no ano de 2018 e agora vem forte para cá, para este ano. Por quê? Não sei se tem programadores aqui na minha palestra, mas fazer o site, toda a parte burocrática de empresa, etc., demanda muito tempo e a maioria não tem esse conhecimento ou o investimento para estar começando a sua loja virtual. Então, a tendência é que triplique o e-commerce dentro da loja do Instagram. Fazer lives semanais. Gente, tem muita gente aqui que vai falar assim, ah, porque eu não quero fazer isso, eu sou tímido, não funciona. A live é um dos melhores canais de venda no Instagram. Lá você tem a chance de se conectar com o seu público através do vídeo. A pessoa está ali te vendo ao vivo. E fora que tem aquele gatilho mental de escassez, que o seu vídeo vai ficar ali 24 horas. Isso a neurociência explica. Então ela fala, não, eu tenho que ver agora porque depois não vai mais estar aqui. Então é um excelente canal para você estar vendendo mais, divulgando mais o seu serviço. E hoje, as lives agora pode enviar perguntas e fotos, o que facilita muito também. E agora também temos os stories mais longos. O que acontece principalmente para quem está começando a gravar, a ser um influencer ou abrir um negócio e começar a divulgar? Ele começa a falar, ele se empolga, o stories ia lá e cortava. Então a propaganda não ficava muito boa. E o Instagram fez essa melhoria. Então, aproveite os stories e façam muito. WhatsApp. Vamos falar de tendências para o WhatsApp. Uma tendência, não tem nada confirmado, uma tendência do pessoal aí do marketing digital é que
tenha um e-commerce através do WhatsApp. Não é de se duvidar. Já temos dentro do Instagram, é a mesma empresa, é bem provável. Quem aqui trabalha dentro da empresa de vocês, pode só levantar a mão para mim, com um calendário de data de vendas anual. Qual que é o seu negócio? Não consigo escutar. Oi. Oi, tudo bem? Eu tenho uma empresa de amigurumi, que é uma técnica de crochê japonesa. E como que você trabalha o calendário de vendas? Eu preciso planejar as datas igual, dia das mães, dia dos pais, para ter uma pré-produção para quando chegar nessa data já poder fazer a divulgação e já ter um estoque suficiente. Exatamente isso. Muito obrigada. Essa é a importância do calendário de venda. Parece simples, mas muitas empresas não fazem. Se planejar para todas as campanhas do ano, para que você faça uma campanha com excelência. Tem que ter meta de faturamento anual e separar ela por um valor mensal e depois por semanas. Por quê? Para utilizar essas metas dentro do teu calendário de vendas e enviar para toda a sua lista de transmissão semanalmente. Gente, para quem tem empresa, principalmente para produto físico, lista de transmissão é ouro. Aí a pessoa assim, tem preguiça de anotar, ou ela não faz uma captação de leads, e ela sempre está buscando o cliente novo, e não mantém aquele cliente antigo. Com a lista de transmissão, vamos supor que eu já tenho a minha empresa lá com 10 mil contatos na minha lista de transmissão. Aí eu lancei uma nova coleção, um produto, enfim. Eu já tenho 10 mil pessoas que vão receber 100% daquele conteúdo. O Instagram, como todo mundo sabe, hoje está entregando isso no Instagram, que tem um bom engajamento. Até 10% apenas dos seus seguidores. Na lista de WhatsApp é 100% de entrega. Quem não faz lista de transmissão na sua empresa, começa a partir de hoje. Para influenciadores digitais, a mesma coisa. A maioria dos influencers que eu trabalho, eles viram o nariz essa hora para mim, quando eu falo de lista de transmissão, lista de e-mail, tem que fazer, porque a entrega é de 100%. Uma possível tendência, com certeza, são anúncios no WhatsApp também, o que para negócios vai facilitar demais. E vamos falar aqui um pouquinho da queda do alcance orgânico. Eu comentei agora há pouco que não existe almoço grátis. E não existe. Essa conta chegou, vocês podem relutar quem quiser aqui na palestra comigo. Este ano chegou a conta. Então, se vocês quiserem continuar crescendo a sua conta dentro do Instagram, do Facebook, nada contra quem trabalha ainda com Facebook, mas já é uma ferramenta onde você investe muito e tem pouco retorno. Poucas empresas que eu trabalho têm algum retorno com o Facebook. E simplesmente é essa a resposta. Vamos ter que pagar anúncio, sim. Vai ter um crescimento ainda razoável dentro do orgânico, mas a queda vai ser total. Então, invistam em anúncios. Agora falando sobre tendência dos maravilhosos anúncios aí. Não impulsionar nunca, nunca. Sempre fazer campanha pelo gerenciador de anúncios para potencializar os seus resultados. Por quê? Principalmente quem está começando, ele vai lá e faz uma campanha diretamente pelo Instagram. E ele não faz pelo gerenciador de anúncios. Dentro do gerenciador de anúncios, para quem ainda não sabe, nós conseguimos segmentar o nosso público em 1000%, por cidade, gênero, interesses, etc. E no Instagram de uma forma superficial. Então, se vocês forem fazer anúncios, sempre pelo gerenciador. No ano de 2019, só continuará crescendo seu negócio ou a sua carreira de influenciador digital com anúncios. Ou, do contrário, você vai ficar de fora. Então, saiam daqui hoje falando assim, eu vou fazer anúncio no meu negócio. Aprenda a fazer anúncios. Tem diversos cursos por aí também. A parte de vídeos. Vamos falar um pouquinho de tendências para vídeos. Para quem ainda trabalha com divulgação em grupos do Facebook. Eu vou dar um exemplo. Alguns anos atrás, eu tinha
duas lojas online, onde eu nunca investi em anúncio, e os anúncios já existiam, tudo mais, não investi em influenciadores, e você conseguia fazer um faturamento estrondoso só com divulgação em grupos. E você não gastava nada, não tirava um real do seu bolso. Infelizmente, as coisas mudaram um pouco, mas ainda tem algumas estratégias que você pode utilizar. Postagens nos grupos com vídeos são vistos com maior relevância pelo algoritmo do Facebook. Por quê? Nosso querido Facebook aí, para quem ainda não sabe, está num dilema há anos tentando comprar YouTube. YouTube é do Google, não se vende de forma alguma, bate o pé e fala, não vou fazer. Então, ele dá prioridade para vídeos dentro dos grupos. Então, se você ainda trabalha com essa ferramenta de venda, faça dessa forma. Faça vídeos de dúvidas frequentes, de até um minuto no máximo. Envie para os seus clientes como resposta no WhatsApp, ao invés de você ficar digitando, respondendo a mesma coisa para o seu cliente todos os dias. Então, e poste também na sua timeline do Instagram. Se alguém aqui revende produto físico, vocês vão concordar comigo provavelmente. Você está lá no Instagram, você pode postar tudo do teu produto. Preço, o que, que ele faz, foto, vídeo. E a pessoa vem embaixo e pergunta, qual que é o preço? Como que usa esse produto? E aí vem o empresário e fala, meu Deus, Camila, não aguento mais, as pessoas não sabem ler, não entendem. Vai ser sempre assim. Então, sempre facilite para o cliente de vocês, sempre. Vídeos conectam até 60 mil vezes mais. Comecem a gravar hoje no negócio de vocês. Camila, sou tímido. Camila, não vou gravar. Camila, não sei o quê. Não quero fazer. Está perdendo tempo e está perdendo dinheiro. Seja um influenciador do seu negócio. Grave vídeos hoje. Vamos falar de infoproduto. Quem aqui tem infoproduto? Ninguém tem infoproduto aqui? Tem? Ah, que bom. Nesse slide eu pensei assim, eu falei, eu vou falar. Falei, vai todo mundo levantar, me questionar dos infoprodutos. Falei, fiquei até um pouco preocupado. Então, uma grande tendência é a parte de infoproduto. Por quê? Segundo o vídeo que eu mostrei aqui para vocês, nós estamos na era do conhecimento. E o que é um infoproduto? Um infoproduto nada mais é do que cursos online revendidos por plataformas como Hotmart, Eduz, etc. Você pode vender qualquer conteúdo. Eu ia falar assim, a Rádio Geek me trouxe, desculpa o exemplo que eu vou dar agora. Há uns anos atrás, quando eu fiz faculdade, eu morava sozinha e eu tive um problema que entupiu a minha privada. E aí você olha assim, você fala, tá, quem que você vai falar disso na palestra? E eu liguei para o encanador e falou, olha, R$300 para fazer o serviço, estava com problema nas duas. E na época, isso, muitos anos atrás, tinha um infoproduto de R$10 de como desentupir a privada. Aí você vai falar, meu, não acredito que ela comprou. Comprei, era estudante, não tinha dinheiro, fui lá, aprendi, fiquei pró nisso. Então tem conteúdo para todas as áreas. Entende? Não se preocupa. E você pode vender para quem você quiser. Não tem frete, não tem estoque, o que é excelente. Hoje, principalmente no comércio, o pepino do comércio é o gerenciamento de estoque. Eu que já prestei muita consultoria para loja, o que acontece com o lojista? Ele vai lá, compra uma coleção, aí vende pra caramba, aí na próxima ele não vende nada. Aí aonde fica o lucro dele? Parado lá dentro do estoque. Mas mesmo assim ele tem que comprar de novo, tem que trazer produto novo. O infoproduto veio para facilitar, principalmente por causa disso. Vai ter um crescimento astronômico em 2019 a parte de vendas de infoprodutos. Mas Camila, eu não tenho conteúdo. Eu não sei nada, eu não tenho nada para falar, eu não sei gravar, eu não quero gravar. E aí? Eu quero ter esse infoproduto, o que eu faço? Você com certeza tem um amigo, tem um professor que tem um conteúdo vasto sobre algo. Converse com essa pessoa e faça o infoproduto dele, revenda o infoproduto dessa pessoa.
você não precisa necessariamente você ser o palestrante, o professor do infoproduto. Pegue o conteúdo de alguém e revenda. E outra tendência na parte de infoproduto, que é o que eu faço também hoje, eu rentabilizo dessa forma, é a venda de mentoria ao vivo. Por quê? A maioria do pessoal hoje que trabalha com venda de infoproduto, eles estão focados só na venda do curso online. É cansativo, mentoria demanda um tempo, mas hoje ela está sendo muito valorizada pelo mercado, porque ela tem um alto valor agregado quando você presta uma mentoria ao vivo para a pessoa. Então, novamente, a tecnologia ajuda a gente, mas está afastando as pessoas. Conexão, temos que nos conectar com as pessoas. Por isso que a tendência de mentoria ao vivo de qualquer área, gente, é venda na certa. Assistente virtual é uma outra tendência. Aqui eu dou um exemplo muito para quem acabou de ter filhos, por exemplo. Não tem como sair de casa ou não está apto no mercado naquele momento, já está alguns anos sem estudar. E assistente virtual é uma tendência e vem crescendo devido à nossa quantidade de impostos, etc. E elas fazem o serviço de uma secretária, gestão de mídia social, os designers, a parte gráfica, edição de vídeo. Tem muita coisa que o assistente virtual faz. E como tem até um site, eles não estão me patrocinando aqui, o Workana, onde você coloca o seu currículo de assistente virtual de todas essas áreas. E lá eles têm um preço bem inferior, porque eles trabalham por escala, né, em quantidade. Então, essa é uma grande tendência. Influência digital. Vamos lá. Eu falei, ontem eu vim aqui, dei uma andada na palestra, aí eu fiquei pensando, conversei com algumas pessoas, e eu vi que muita gente ainda tem medo dos influenciadores digitais, tem uma visão errada dos influenciadores digitais. Sim, tem aquele público, aquela menina maravilhosa, gostosona, que postava foto lá, tipo, dela na praia, embaixo, Deus me abençoe, e tinha 50 mil curtidas, isso acabou, entende? Isso não tem mais. Hoje vai permanecer dentro da internet, se você tiver um conteúdo relevante. Do contrário, você vai estar fora. Então, seja influenciador do seu negócio. Quase 100% das pessoas que eu atendi, e eu fui fazer uma pesquisa de campo, todos os clientes dessas pessoas iam nos estabelecimentos por causa do proprietário da empresa. E ele, não, nada a ver, você só vem aqui porque meu produto é bom e tal. Não. Você é a cara do seu negócio. Você não precisa necessariamente estar você filmando ali, como a maioria dos influenciadores fazem. Tem diversas formas de você produzir esse conteúdo sem aparecer. E o maior medo de todo mundo que quer entrar para essa área de influencers. Ai, mas eu vou postar, vão me chamar de blogueirinha. Ah, porque eu tenho medo de falar. Ah, porque eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo. E o que, que os outros vão dizer? Gente, não importa se você está na internet ou se você não está. Você nunca vai agradar todo mundo. Entende? Nem Jesus agradou a todos. Quem dirá nós vamos agradar. Então, invista na sua empresa, em influenciadores. Os influenciadores estão aí dando muito, muito, muito resultado. Então, faça uma planilha, peça orçamentos, invistam em influencers. Inclusive, hoje, o terceiro maior mercado de influencers é o de games. Queda total de influenciadores sem conteúdo. Isso aqui vocês vão ver ladeira abaixo. Todo esse pessoal que tipo, ganhou esse crescimento orgânico sem conteúdo, eles irão cair. Vocês vão falar, ah, Camila, duvido. Por quê? Eles vieram de uma época onde postar a sua vida pessoal, os bastidores da vida, etc., era novidade. Hoje não é mais novidade. O Big Brother está aí para dizer, né? Há quanto tempo? 18 anos? E era mais ou menos isso. O Instagram, o Big Brother da vida real. E por isso essas pessoas cresceram da forma que cresceram, faziam vídeo de qualquer jeito. Hoje não funciona mais. Tanto hoje, vou lançar um canal.
Você tem que lançar, pelo menos com um áudio bom, com uma iluminação boa e com uma câmera de qualidade. Porque o comparativo é muito alto. E antes não tinha comparativo. Então, essas pessoas foram muito criticadas. Hoje, estão colhendo os frutos, tudo mais. Mas elas foram extremamente criticadas por se expor. Porém, estão levando os louros. Então, dica para influenciadores. Tenha o seu próprio negócio. Não sei se alguém aqui é influencer, seja de que área for. Ah, que bom, temos um influencer. Tenha o seu próprio negócio. Não dependa apenas de parcerias. Eu trabalhei muitos anos com assessoria de influenciadores digitais de todos os nichos que vocês imaginarem. E a maioria só quer viver de patrocínio, só public post, etc, etc. Agora, se você tiver um negócio, um produto, não sei, um infoproduto seu, a diferença... eu fechei um pacote com a empresa tal, vou divulgar isso, falar isso, beleza, 3 meses. Acabou. Passa os 3 meses, a empresa vai pegar outro influenciador. Porque ela quer estar sempre renovando. E por que que eu falo para você ter o teu próprio negócio? O negócio é seu. Você vai postar o quanto você quiser. Você vai postar toda hora falando do seu negócio e fazendo propaganda. Então, não percam essa chance. Nomadismo digital. É algo que eu amo, para muitos assusta. Que nada mais é do que você trabalhar apenas com o seu... Nem precisa, muitas vezes, do computador. Você precisa ter uma conexão de Wi-Fi. Seu celular, seu computador. E as pessoas que trabalham através da internet, viajando pelo mundo. Quantas pessoas aqui são de São Paulo? Eu levantando a mão, né? Eu não sou de São Paulo. Eu acredito, não moro em São Paulo, eu sou do Paraná. Vim várias vezes para cá. E chega até, dá um ruim, assim. Parece que as pessoas nunca param. Estão sempre, tipo, agitada e caminhando e não param. Tipo, não tem ninguém parado, a pessoa está comendo rápido, engole a comida. E você fica olhando aquilo e eu acredito que chega um ponto da sua vida que você deve analisar e falar, cara, eu só trabalho, só pago conta, eu não estou vivendo... Aí muitos, tipo, pô, eu tenho conhecimento, não sou reconhecido no meu trabalho. É onde o nomadismo digital ganhou força. Quase todo mundo gosta de viajar e, enfim, curtir a vida. Mas a rotina, essa roda dos hamsters que a gente entra, faz com que a gente se acomode. Muitos, tipo, eu pago a conta e tá bom. Aí acaba formando família, os sonhos vão ficando de lado. O nomadismo digital... Ele fez um boom esse ano. Muita gente está entrando para ser nômade digital. Por quê? Eu quero ser nômade digital. Eu quero viajar, por exemplo. Tá, mas para eu viajar, eu vou ter que parar um tempo da minha vida. Tipo, sem receber no meu trabalho. Sair do meu emprego ou do meu negócio. Então, aí já encarece para mim. Então, essa tendência ficou forte porque você vai continuar trabalhando. A diferença é que você vai trabalhar no seu negócio pela internet... Lá na Tailândia, aí beleza, estou trabalhando aqui na segunda-feira e tal, na quinta-feira eu vou para a praia e passo o final de semana inteiro na praia e segunda eu volto a trabalhar. E aí no mês que vem eu vou lá para a Espanha, vou fazer isso, isso e aquilo. Você vai continuar produzindo, continuar trabalhando, continuar ganhando dinheiro. Eu sou super apoiadora do nomadismo digital, pretendo fazer um teste esse final de ano também, de 3 meses em Nova York, se Deus quiser. Podcast. Perdão, como que é seu nome mesmo? Oi? Taz? Tava conversando com o Taz aqui antes da palestra. Eu até fiquei um pouco feliz, porque aonde eu vou, a maioria das pessoas não trabalha com podcast. E podcast é uma super tendência. Todo mundo sabe aqui o que é podcast? Sim? Então, que bom. Então, é uma super tendência, principalmente nos Estados Unidos. E como vocês sabem, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, o que acontece lá acaba chegando aqui. Então, se antecipem nas tendências. É uma tradução de conteúdos, infoprodutos, livros em áudios. Ótimo para escutar quando você está fazendo um exercício, lavando uma louça, não sei o que vocês gostam de fazer. Eu faço isso também nos afazeres de casa. E quando eu estou fazendo o meu exercício. Por quê?
eu gosto de otimizar o meu tempo e tenho um sério problema parar para ler. Eu começo a ler duas páginas e eu estou aqui, já estou morrendo. Então, quando eu descobri também, o podcast facilitou a minha vida, porque eu estou lá fazendo mil coisas, escutando, agregando conhecimento. O momento que eu estaria fazendo uma coisa só, eu estou lendo algum livro através do podcast e fazendo um exercício. Então, na nossa geração, temos que otimizar o nosso tempo. E otimizar o tempo ganhando conhecimento. Reinvenção do jornalismo. Tem alguém aqui que é jornalista? Olha, que bom. Então, não vão ficar bravos comigo que eu vou falar agora, tá? Então, reinvenção do jornalismo. Este ano, tivemos um exemplo clássico do poder da internet com o ganho da eleição do Bolsonaro pelas redes sociais. E as mídias tradicionais perderam a força. E muita gente não acredita. Tenho clientes jornalistas também. Gente, não vou falar de política aqui, tá? É só citando um case que aconteceu. Isso mostra que cada vez mais os jornalistas precisam ser influenciadores e entender de marketing digital. E para um jornalista, ele está com a faca e com o queijo na mão nesse negócio, principalmente de influência digital. Ele já sabe gravar, ele já sabe se comunicar, mas ele não. Eu quero ficar na TV, porque é na TV que tá bom, que dá dinheiro, eu não acredito nesse negócio de YouTube aí, e se eu abrir não vai dar ninguém. Então, mesmo que a grande maioria dos jornalistas relutem contra isso, hoje ainda a mídia mais forte é a televisão, porém, estão numa briga aí ferrada com o YouTube. Por quê? As pessoas querem investir hoje em dia mais dentro da internet, mais nas redes sociais, do que numa propaganda na TV. Fala de novo, por favor. O Kibe Louco, do Porta dos Fundos, ele montou um canal de notícias onde ele e mais três jornalistas debatem as notícias do dia e a audiência deles tem batida do Jornal Nacional todos os dias. Pessoal do jornalismo, escutou aí? E falando em grandes massas, antes que vocês tenham um ataque cardíaco com essa notícia que eu vou passar para vocês, eu vou tentar falar ela de uma forma mais calma. Alguém sabe aqui o que é o artigo 13? Levanta a mão para mim. Então, duas pessoas aqui. Três. Vamos falar um pouco. Eu não vou entrar a fundo explicando a lei, etc. Vou resumir aqui para vocês. O que que é o artigo 13? Vamos dizer assim que o pessoal na União Europeia não está muito feliz com o sucesso das redes sociais. Hoje, se você procurar agora no teu celular, Felipe Neto, vários influencers fizeram vídeos falando a internet acabou, etc. Quando saiu essa primeira notícia, eu quase tive um infarto, porque eu falei assim, eu que vivo de mídia social, presto treinamento, consultoria de mídia social, falei, acabou o meu trabalho. Por quê? Eles querem aprovar lá uma lei onde simplesmente vai acabar as redes sociais. Simples assim, excluir todas elas, acabou, fim, não tem YouTube. Por quê? Qual que é o argumento deles? O argumento deles é que o pessoal do YouTube não paga direitos autorais, etc., o que até já tem uma norma dentro do YouTube, o que é uma balela simplesmente porque a televisão quer bloquear, quer acabar com o sucesso das mídias sociais. Mas, Camila, você trabalha com isso, está aqui dando uma palestra dizendo que está com medo disso vir para o Brasil, porque é uma tendência, como tudo, o que vem da Europa, dos Estados Unidos, acabe acontecendo aqui. Não. E eu quero tranquilizar vocês, sabe por quê? Como tudo na vida, acabou isso, vão inventar outra coisa. No dia seguinte, vai ter outra coisa. Ah, acabou com o Instagram, com o Facebook e com o YouTube. Vão inventar ferramentas novas para o marketing digital, para alavancar o seu trabalho. Então, não se preocupe. E finalizando aqui a minha palestra, eu vou falar um pouquinho sobre collab. Vocês vão falar, isso não é tendência.
mas é algo que a maioria das pessoas não fazem e dá muito resultado. Aqui eu dou um exemplo da Anitta, sei que muita gente ama e outros odeiam. Aqui é só um case também que eu estou citando. A Anitta, ela foi pró. Se hoje ela é, vamos dizer assim, a diva da música pop, foi porque ela se juntou às pessoas certas. E não só da música, também com influenciadores digitais. Usou isso a favor dela. Então, uma dica que eu dou para vocês é: façam lives no Instagram com especialistas do seu segmento. O pessoal que é tímido, tem vergonha de gravar, chama essas pessoas para estar falando no seu Instagram. Live em dupla é a melhor forma de ter um crescimento orgânico, principalmente nessa época de seca. Por quê? Chama os seguidores da pessoa e chama os seus, mas são dois especialistas falando sobre o tema. Ou você pode convidar simplesmente para fazer uma entrevista para o seu canal, para o seu negócio, e collabs com influenciadores digitais. Há quem relute, mas dá muito, muito, muito resultado. Pessoal, para quem ainda não me segue e quiser acompanhar o meu trabalho, eu posto todos os dias conteúdo gratuito sobre marketing digital nos meus stories, então vocês podem estar lá adquirindo conhecimento de graça. Esse é o meu telefone. Eu presto mentoria de mídia social para empresas e influencers. A Dani, por favor, minha assistente, vai entregar um cartãozinho para cada um de vocês com o meu telefone pessoal e o meu Instagram. Então, será um prazer se vocês quiserem trabalhar comigo, conversar comigo. Mas, para finalizar a minha palestra, eu quero agradecer a Rádio Geek, que me trouxe aqui para a Campus Party. É um presente e gratidão, principalmente por cada um de vocês que pararam aqui para me escutar um pouquinho. Muito obrigada. E quem quiser conversar comigo, eu vou estar no stand da Rádio Geek para tirar dúvidas, fazer networking. Será um prazer. Bora abrir para perguntas? Quem quiser fazer pergunta aí. Oi? Perguntas aqui. Ah, peraí. Alguém tem perguntas? Eu tenho. Diga. Os seus clientes das redes sociais, alguns deles têm blogs, e quais são os blogs... Não escutei. Os seus clientes de redes sociais possuem blogs, você gerencia também os blogs com alguma ferramenta de ranqueamento, o Analytics, o Search Console, porque tudo está ligado agora nessa área de marketing digital com jornalismo. Como Sim. você gerencia o blog dos seus clientes e redes sociais? A maioria dos meus clientes não optam por ter blog. É uma ferramenta que eles não gostam. A maioria está no YouTube. Eu sou super a favor do blog. Por quê? O blog é seu. Oi? É só ligar um ao outro aí. O blog é seu. Muita gente teve sucesso, por exemplo, no Orkut. E aí? Quebrou o negócio, quebrou a empresa, porque não migrou para as outras redes sociais. Então, o blog é seu, você nunca vai perder. E é uma ferramenta que eu aconselho investir. Mas essa parte de analíticos e tudo mais é um assunto um pouco mais profundo que eu vou ter que conversar com você. Mais alguma dúvida? Alguém quer perguntar? Você uma hora se referiu que grandes empresas evitam usar aplicativos de nicho, como Waze, TripAdvisor. Uhum. Você não recomenda que as grandes empresas utilizem aplicativos como Instagram, Facebook, ou você... Só acho que elas também deveriam utilizar aplicativos de nicho. Também deveriam utilizar. Ah, tá. Você acha que, então, o Instagram, o Facebook é mais recomendado também para pequenos empreendedores? Então, começando... Com certeza. Eu só trabalho com pequenos e microempreendedores. Não trabalho para grandes empresas. Essa é a minha especialidade. O que eu falo para eles abrirem um pouco o leque é por causa dessa queda no alcance orgânico. Então, você investe numa rede dessa, tua visibilidade também dentro do Google, porque o que você posta dentro do Instagram, só 10% dos seus seguidores vão ver. É a melhor... Hoje, eu, Camila, falo, a melhor mídia para se investir é o Instagram, hoje. Daqui 6 meses pode não ser mais, daqui 1 ano pode não ser mais. Então, começar a olhar essas outras redes que não têm tanta relevância ainda, mas investir nelas. Obrigada. Boa noite.
Boa noite. Hoje, nessa área de influenciadores, né? É, tem até uma empresa do meu tio que ele até me pediu para estar ajudando ele. Eu, como mexo com essa parte de informática, eu comecei a estar fazendo essa parte de influenciar a empresa dele e tal. Porém, ele está com uma, vamos dizer assim, uma vontade assim, tremenda. Não, tem que fazer aplicativo, tem que ter aplicativo da empresa, tem que ter site da empresa, tem que ter loja da empresa e tal. E você, vamos dizer assim, você aconselha ele já começar fazendo isso? Ou você acha que a gente já deve usar igual os das redes sociais que já existem para estar fazendo essa propaganda dele? Porque eu acho que assim, é um investimento muito alto e risco. De primeira instância, né? Que já quer, não, eu quero assim, senão não vai. É, eu fico pensando nisso. Compensa mais hoje, nós como influenciadores, usar as redes que já existem ou criar novidades, nossas próprias redes e tal, o que seja? Número um, ele tem o dinheiro para investir? Por que eu dou todas essas dicas? Eu tento simplificar, porque a maioria não tem esse investimento. Agora, que bom seria, pô, eu tenho uma equipe de gravação, eu tenho o pessoal que vai fazer meu site, que vai programar, aí eu vou divulgar nessa mídia, eu vou investir lá 50 mil em anúncios, isso e aquilo. Se ele tem, só vai. Entendeu? Só vai. Lógico, se ele tem essa equipe para gerenciar para ele. Aí eu não recomendo. E assim, aproveita as mídias existentes. Entende? Ah, eu vou criar uma nova rede social. Seria um projeto se você fosse só fazer isso. Entende? Ah, vou criar um novo Tinder que vai existir. Beleza, mas é só isso que tu vai fazer. Não uma nova rede social para um negócio. Eu acho muita perca de tempo, investimento, e você não vai ter uma certeza. Tipo, tão grande do quanto você investir nas mídias que já tem. Mas se tem um investimento, eu tenho clientes que chegam, ah, eu quero pacote completo, fazer tudo. Maravilhoso, vamos fazer. Perfeito. Mas se você não tem, pega uma ferramenta e foca nela. E faz essa ferramenta dar certo. Eu sou assim, quando eu comecei, que eu vou fazer isso, isso e isso. Falei, não, eu vou focar no Instagram e vou fazer todo dia, conteúdo gratuito, 362, né? 4 dias por ano. E essa foi a minha estratégia de alavancagem do meu trabalho. Foquei numa ferramenta. Aí sim, comecei a expandir e tudo mais. Mas eu foquei numa só. É a dica que eu te dou. Obrigada. Sim. Eu tô meio surda, por isso que eu tô indo perto, tá? Desculpa aí. Foram citados vários exemplos com se tratando com empresas e diversos negócios, mas quando o produto é a pessoa, no caso do artista ou músico, qual que é a melhor plataforma para fazer a divulgação do trabalho? Varia. Você gosta de escrever, de gravar vídeo? Não, então, no caso, uma divulgação mais assim, de uma música, de um clipe, entendeu? Para lançar a carreira. O Instagram e o YouTube, com certeza. Na verdade, antes o YouTube do que o Instagram, se for na parte de música, principalmente. Mas isso é só uma dica minha. Talvez na prática você cresça muito mais, às vezes, no Instagram do que dentro do YouTube. Você tem que testar. Você sabe algum aplicativo, alguma plataforma assim menor para poder postar alguma coisa diferenciada do... De música? É. Não, nesse setor, não. Desconheço. A melhor plataforma que lança muitos artistas hoje e lançou é o YouTube. E é a forma mais fácil de você viralizar também, né? Obrigado. De nada. Mais alguém? Opa. Tudo bem? Tudo bom. Eu sou novo nessa vibe aí de Facebook e tal. Minha dúvida é, eu tenho um hobby que eu faço cerveja. E aí eu dou umas dicas, pô, ó, faz isso, faz aquilo, e posto no YouTube, principalmente no WhatsApp, nos grupos. Aí eu te pergunto, quando é que você sabe que você deixou de ser um cara que grava vídeo amador e que tá na hora de você dar um passo maior? Quando é que dá esse...
eu não faço a menor ideia. Pô, você já, agora você é um digital influencer? Não, você é um cara que faz vídeo de no fundo do quintal da tua casa. E quando é que dá esse gatilho? Mas você tem como descobrir ou... Quando você quiser que mude. Só depende de você. Porque assim, hoje, por exemplo, eu tenho minha conta, acho que tá com quase 30 mil seguidores. Isso perante a internet é pouco. Tipo, não é muito. Mas eu moro no interior, moro em Cascavel. Aonde eu vou, tipo, eu sou reconhecida. Eles dizem, nossa, tá famosa. Aí, tipo, eu, tipo, não, nada a ver, né? Então, depende de você, entendeu? Eu não me vejo dessa forma como eu sou abordada, tipo, dentro da minha cidade. Mas eles me veem como referência dentro do marketing digital. Mas só vai depender de você mudar. Tipo, ah, não, agora eu quero me profissionalizar. Aí você vai fazer um treinamento, aí você vai começar a gravar vídeos melhores, com maior qualidade. Mas não tem... Ninguém chega assim... E aí, tá famoso agora? Agora vai, né? Ninguém. Só depende de ti. De nada. Mais alguém? Tudo certo? Então, gratidão mais uma vez por cada um de vocês. Aí, quem quiser, eu vou estar lá na Rádio Geek, conversar comigo.